Fala galera, beleza? Japa Gamer aqui e olha o game que eu trouxe pra vocês: Road Rash Jailbreak. Galera, esse jogo fazia muito sucesso no PlayStation 1. Vamos lá, então. Vamos escolher a gangue, ó. Tem a gangue das Chopper, né? Aquelas motos com aqueles guidãozão feio da gota, né? Como diz o outro. Tem os caras das esportivas, né? Qual que a gente vai agora? Vamos escolher aqui esse daqui. Continuar. A bike. Escolher essa aqui mesmo e vamos lá. Dava muita risada quando era criança com esse jogo, mano. Vai começar então. Sai embrasadão já, empinadão já, né? Aí. Troca aqui pra barra de ferro pra não descer a porrada nos outros. A trilha sonora também da época era muito legal, ó. Uns rock assim, né? Dá uma freada aqui, uma curva meia fechada. Vem cá então, vem. Toma na cabeça, toma. Toma, tiozão. Tô querendo fazer um all-ride ali, tô querendo subir na parede ali. Toma na cabeça, toma então, vai. Já derrubei dois, hein, galera. Sai empinadão aqui na curva aqui, ó. Toma em décimo. Dá na cabeça. Opa, tiozão, calma aí. Toma. É o terceiro, hein. Opa, tio, calma aí. Por que toda essa violência? Toma, toma então. Vem, vem, pode vir. Vamos sair embrasadão aqui, ó. Uhul! É desse jeito que é, cachorro. Sai daí, tio. Quase caí ali, hein, galera. Dá na cabeça, toma. Toma, toma. Vem, mais uma só. Aê. Já derrubamos quatro. Vem, que eu quero só nadar no capacete. Vem, toma. Ih, a polícia, a polícia. Sai da frente. Nossa, você atropelou o velhinho, a polícia. A autoridade atropelando as pessoas na rua. Ih-ha! Fazer uma curvinha aqui, ó. Óbvio, esse embrasadona, toma então. Vem. Toma, vem. Vem aqui. Olha, vixe, atropelei uma veinha ali, hein. Coitadinha, polícia. O culpado é você. Vixe, é lutador de Muay Thai. Sai. Aqui não, tiozão. A polícia fechando de um lado e o outro fechando do outro ali. Aí complica as coisas, hein? Aí não há quem aguenta. A polícia tá brava ali, ó. Tá descendo porrada em um ali, ó. Vamos nessa lá então, galera. Será que a gente consegue terminar em primeiro? Oh, yeah! Conseguimos! Fazer uma outra corrida. Um desertão agora. Vixe, caiu um monte aqui na frente, caiu três. Vem aqui, vem.
Toma, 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 tiozão. É nóis, mano. Ninguém mexe com o japonês bom de briga aqui, não. Opa, tirou uma trisca ali, hein? Vamos derrubar eles, vamos lá, galera. É, derrubou a placa. A placa derrubou. Iu! Opa, sai daí, polícia. Toma, toma então, polícia. Polícia. Eita, travou aqui, galera. Eita. Não. Errou. Já saiu embrasado. A polícia ali correndo de a pé. Perdeu a moto. Atropelaram ela, só pode. Vamos voar, galera, vamos voar. Motona embrasada. Vamos nessa. Opa. O japa tá chegando, hein. Ah, não! Carro bonito, hein? Hasta la vista, payment. Vixe, galera, acho que nessa aqui eu não vou bem, não, hein? Tamo em nono, vamos lá. Ihu! Vai em terceirinho pelo menos, galera. Nossa. Quinto. Me dá uma embrasada. Ihu! Ah, então quer dar de japonês? Aqui é japonês, é eu, fi. Toma, toma, toma então. Opa, tio, vai pra lá. Vai, toma. Opa, sai daí, mano. Opa, terceirão, galera. Vamos nessa. Ah, você tá aqui? Toma, toma. Vem aqui, toma. A moto indo embora sozinha, galera. Olha lá. Segundão, hein, galera. Vai, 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 vai. Nossa. Chegamos em primeirão. Aí sim, bem no finalzinho chegamos. Bom, galera, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e valeu. Fui.